isso aí, ó. Hoje começa a aventura aqui, ó. Cachoeira do Espraiado, ó. Maricá. E aí agora a gente vai entrar aqui nessa estradinha aqui, que é anos e anos que eu não venho. Já tinha feito algumas trilhas quando eu era mais jovem. Agora hoje a gente vai conhecer aí, ó, Cachoeira do Espraiado, região aqui de Maricá. Estamos entrando aí. E aí parece que tem umas cachoeiras. Tem uma cachoeira, né, bacana. Diazão bonito. Agradecendo a Deus sempre, pedindo a proteção, que Ele guie e proteja a gente. As vaquinhas aí, ó. Região bonita aqui, pouco conhecida. Solo bem irregular. E vamos aí conhecer essa cachoeira do Espraiado, em Maricá, Rio de Janeiro, 2024. Vamos que vamos. É de marcha. Galera, Cachoeira do Espraiado é pra lá, mas aqui rola uma passagenzinha legal. Ó, que bacana, hein? Ó, muito legal, né? Lá vai pro Alto Espraiado, parece. Mas só vim fazer um vídeo aqui mesmo para continuar nossa trajetória. Olha que legal, ó. Aqui vamos. Rapaziada, que lugar bonito. Bem legal, hein? Quem não conhece, vale muito o rolê. Vale muito. Ah lá, Cachoeira do Espraiado. Acho que deve ser já por aqui. Essa realmente eu não conhecia. Ó, aqui. Olha que beleza. Cachoeira do Espraiado, ó. Maneiro. Maneiro. Rapaz, bem legal, hein? A gente vai passar em mais um córregozinho. Acho que é aqui, ó. Aqui, a cachoeira é aqui, galera. Olha lá. Bem fácil acesso. Hoje é dia de semana, tá? Quarta-feira, por isso que tá teoricamente vazio. Vai dar até uma entradinha aqui só pra gente poder filmar. Ó, bem legal, ó. Hoje tem pouca gente. Tá valendo realmente o rolê. Aí, tá aí, Cachoeira do Espraiado. Bora dar um mergulho, né?
Show de bola. Cheirinho de espraiado. Vamos que vamos. Cachoeira do Espraiado. Aí. Que beleza, ó. Muito legal. Muito maneiro, ó. Olha lá. Cachoeira vai passando aqui, ó, no meio da estrada. Muito legal. Cachoeira do Espraiado, ó. Show. Ah, rapaziada, que lugarzinho legal, hein? Ó. Cachoeira do Espraiado. Aí, bichinho. Ó. Muito maneiro. Ó. Show de bola. Bacana, galera, ó. Cachoeirinha vai cortando aqui, ó. Olha lá. Ó. Que maneiro, ó. Cachoeira corta todos os lugares, ó. E vai que vai, ó. Ali. Mais um aqui, ó. Ó. Que doideira, hein? Muito legal, hein? Ó o riozinho, ó. Ó lá. Show de bola.
próximo rolê, galera. Show de bola. Espraiado Maricá. Vamos que vamos. Até o próximo rolê.